Não jogaria um tempo 40 pra me dar a capa de longe, não consigo. Vou jogar um Bom dia, bom aqui dia. Começando mais uma live. Vem com o boot, tropa. Agora tá ao vivo, Lobão. na. Agora vai, pai. É só vendo aí. Vamos lá, tropinha. Agora sim, Lobão. Agora você está sendo transmitido pelo YouTube. Filho do conta de bairro, sai, sai. Deitei um aqui, velho. Tava de pau pau. O outro lado dentro da casa do God de Barret. Tô indo, Lobão. O cara veio me matar na frente dela. Eu pagar sem o que ela quer ser vista. Estão em cima do teu corpo, te loteando? Tava lá, não sei se tá indo. Onde você morreu? Eu não vou ter lá a visão, não, porque cheio de gelo. O ruim é a bait, velho. Os caras estão jogando de bait, né? Esse aqui tá de bait. O cara disse que é bom, quer matar a mulher. Bom. Zé Costinha lixo. Mas esse daí tomou na cara, né? Esse cara que eu tinha deitado. Vamos lá. Let's go. Começa aí. Deixa o like, quem tá assistindo aí, deixa o like. Vai começar a assistir no YouTube ao mesmo tempo também? No YouTube. Eu sei. Até que a imagem tá boa, né, mano? A qualidade do OBS, não é transmissão, né? Tem ninguém com nós? Se quiser lutear a parte de cima, eu não lutei. Ei, tem um babau aqui, ó. Tô com duas alpes já. Bora, Lobão, bora. Vamos achar os boot. Aqui, pô. Só tem que achar arma de novo disso. Mochilador, diz que em cima da casa. Opa, mano. Do cedeira.
Bora, Trapinha. Começando mais uma live aí. Começando no cenário do YouTube. Pra ver se a gente ganha um reconhecimento. Se eu começar a fazer live todo dia, né, Lobão? Dá bom, né? É bom. Olha, eu tô fazendo transmissão e meu FPS tá 79, 80. Não é isso, quando você trabalha na hora de noite você faz. Aham. Uhum. Hoje dá pra fazer live esse horário, mas. Aham. Cara desse mapa, velho. Não, ainda não. Eita! Que? Onde? Ó, lá em cima da factory. Eu passei aí, os caras não me deu tiro agora. Lá em cima da factory WM. Agora só tem que ver no tá. Ah lá, não vai dar pra acertar time, né? Aonde ele tá? Bota gel aqui, Lobão. Lobão. Tô sem gelo, velho. Usa CR7 aqui, ó. Onde? Ó, lá em cima da factory. Porra, Lobão, salva, parça. Eu tô sem CR7. Meu Deus do céu, velho. Se tem CR7, não usa. Aí, ó, vai morrer igual. Oxi. Olha lá, agora que eu vi o cara lá no cima do muro lá. Eu tinha gel ali, ó. Pega gel no meu loot. Não tá aquele cara, velho.
segurando os pontos. Eu meti bala naquele cara, né? Agora eu volto. Nossa, que cheiro de cara. Eu já sei o que o cara fez, ó. Ele tá lá, ó. Ele tá ali, ó. Ninguém acerta de lá. O cara tá metendo bala em você, hein? Caraca. Véi, que essa grana você desgrama tá, doido. Olha lá em cima, lá. Bora, Lobão. Ah, não morre não, velho. Os caras segurando o ponto, velho. Vai tomar no rabo desses caras, né? Nossa, zero de dano, velho. Nem que joguei. Bora, meu pit. Dagu. Esse cara é muito neto. Bora, meu pit. Dagu.
Muito nerd, nerd. Ó, oh, piada, até pra você não ficar sem gente feia. Boazinha a imagem. Vamos lá, agora eu vou jogar pra caralho, meu Deus. Lobão. Sim, voltei. Você quer morrer já. Tava fazendo negócio ali. Tem cara aqui embaixo que zona azul mais fuleira, né? Olha o gelzinho aqui. Aí, tô tomando. Aí, Lobão, cadê tu, cara? Porra, mano, vem pra ficar off, velho. Vai se foder, o cara aqui toda a partida. Ah, não, não dá, velho. O cara aqui tá no meio da partida, velho. Vou jogar solo que eu ganho mais. Aí, será que dá pra pôr uma musiquinha de fundo? Acho que não precisa, né?
vendo muito isso na loja aqui, velho. Então... Bora, platina. Rush em mim, cara. Sacanagem, meu parça. Tá de sacanagem, ladrão. Cadê os caras desse mapa, velho? Os caras tá tudo escondido, ladrão. Achei. Achei a miséria ali. Eita, nem picou. Já iniciei. Cadê a família? Cadê? Esses caras hoje em dia não jogam xadão mais não, velho. Tudo segurando ponto. Acho que ninguém. Bagaço.
Ah lá. Ah lá. Ficar ligeiro. Bora lá, tropinha, bora lá. Vem com o Bill, vem com o Billzeira. O Billzeira tá insano hoje. Só peito. Não dá. Lá em cima. Cadê o outro que matou esse cara? Olha lá, achei. Achei a miséria. Só peito mesmo, se lasque, tropa. Nem lotei esse drop, vou lotear. Vou lotear esse cara aqui também. Ó, Mac, cheio de luz, cheio de gel. Não tem nada. Por que que eu tô com esse negócio aqui, velho? Por isso que eu tô ficando capa, gente. O X vai aumentar no máximo também. No máximo.
Eita, mais um drop. Cadê, tropa? Cadê a galerinha? Brota, tropa. Brota. Só peito, insano, não dá. Não dá, tropa, não dá. Eita, ó, colheita de quatro. Merda. Ô, miséria. Foda. Cara, 8, 7 vivos. Os caras não vão me matar no aberto. Impossível. Se liga no diálogo, tropa. Não sei quantos jogos eu tenho. Tô tipo afroso. Os caras não brotam, os caras ficam segurando pronto. Aí não dá, né, ladrão? Porra. Os caras segura ponto, tem hack. Não dá pra ser feliz desse jeito. Venha. Cadê? Mandar um bandeirão aqui só pra os caras verem que eu tô aqui, ó. Mandar bem aqui. Cadê os irmão? Falhado esse Free Fire, ninguém cola. Cadê os irmão? Quatro likes insano, uma pessoa assistindo que sou eu mesmo. Achei a trocação. Eu tava em cima até agora, ninguém atirou em mim. Quase me matou. Só na testa pra ficar ligeiro.
Bora, meu bicho, cadê eu? Eita, quebrado. Achei mais um. Vai tomar nas costas pra largar de ser otário. Vai se foder que eu vou te marcar nas costas agora. Atrás do meu gel, me explica. Brota. É meu pitch. Tô vendo tua live aqui insano, meu mano. Você viu o jeito que eu morri ali? Eu vi, meu mano, atrás do gelo. O cara ali jogando duas Vectro. Então, eu tava telando a live aqui também, né? Pra ver o que, que tava. Como é que tava saindo o áudio. Eu escutei um cara correndo, mas eu falei, ah, deve ser meus passos, né, do jogo. Era um... Quero lá, a internet velha caiu aqui. Desliguei, não sei quantas vezes, só voltou depois, né? É lixo, caiu na hora errada. Ouviu? Ouviu? Oi. Quer ser um bota o chat lá pra ficar contigo? O chat? É? Botar alguma coisa no Instagram chamando pra live também. Ah, hoje é o primeiro dia, velho. Ontem eu não consegui fazer, né? É. Agora tá de boa, tá travando. Tá de... Eu tinha 4 likes, alguém tirou like. Tirou? Aham. Uhum. Eu deixei. Eu deixei 2 likes. Tinha 4 likes, agora. Eu deixei 2 likes. Você já deixou da Factory, velho? Você viu? Eu agora só preciso de arma. Os caras só tacam em cima da Factory, você desgraça. Ai, ai. Oh! Corre, Lobão, corre, Lobão. O cara tá vindo ali, Lobão. Corre, Lobão. Corre, Lobão. Deitou? Deitei não. Eu tô esperando ele vir. Bora matar ele. Eu tô sem arma, velho. Tô correndo aqui, ó. Igual um condenado, cara, com uma arma cheia. Eu tinha que ter 40, né? Ó, o cara aqui atrás da caixa. Eu vou matar. Ou é 2? Com a mesma roupa. Tô vendo.
Tem que ter um. Matei os dois? Matei um. PWM, será que ele é? Ah, não. Tô ferrado, sem bala, meu. Vou pegar esses pandeiros aqui que eu tô sem bala. Eu esbarro e eu tô indo. Tem cara lá em cima, velho, se eu não me engano, hein. Ah, deixa eu pegar essa mochila 3 aqui, ó. Passei por uma mochila 3 aqui e não peguei, vou pegar. Eu tô escutando os caras andar aqui, velho. Tudo lá em cima da factory. Uma granadinha agora lá em cima. Eu vi um campo que o Turzinho jogou uma granada lá em cima ali, velho. Eu também fiz uma vez isso, eu matei um cara lá em cima. Bora. Eu taquei granada e matei. Estádio AWM, sai! Sai! Corre, corre! Estádio é básico ainda. Aonde eles estão, Lobão? Vamos catar aqueles caras lá na rua, lá, Lobão. Chega, chega. Os de bala de SMG. Eu tenho 89 aqui, eu te dou. Nossa, não subiu um capa no cara, velho. Tô boa, ai, caí igual o lixo aqui, boa, Lobão. Deixa eu passar aí, Lobão. Passar aí, cara. Sai daí, Lobão. Cai aqui do teu lado. Cuidado, cai. Me salva por trás do teu gel aí, ó. Por dentro do teu gel. Entra pra dentro do gel e me salva. Mano, eu tô caindo pro cara lá da factória. Já vi, já. Esses caras que caem na factória é muito. Nossa, tem cara embaixo ainda de AWM, velho. Muito embaixo de AWM. Eu tô zero kit. Ai, ai, morri. Ah, tem aqui nas costas aqui, viu? Deitei. Já foi, Lobão. Eu não sei. Eu tô quem tá aqui embaixo. Tem mochila 3 aqui, Lobão. Ó, tem Malp. Tá com Malp, Lobão? Tá com outra Alp? Me dá aí. Dropei SVD aí, ó. Cadê a pedal? Cadê? Aqui. Agora vamos ver se nós não cata aqueles caras em cima da Victoria. Ah, agora é que toma. Olha, tem outra WM aqui, Bill. Aonde? Aqui? Nossa, tem uma bala só. Vou só. O que eu ia fazer? Ia baixar a minha. Não. Ia baixar a minha DPI do emulador. Emulador não, do mouse. Vou baixar pra 1000.
Bora. Tinha desligado o áudio, meus irmãos tava aqui dentro da quarta. Você achou uma bala lá? Só tinha uma bala só. Uhum. O cara gastou bala com força, você tá doido. Então. Tá aqui com o tíbio. Hã? Tá aqui com leite. Com leite de pato. Algum pato com leite extremos. Cadê o cara lá em cima da factura agora? Você tá silenciado? Oh, oh, oh. Tem cara aqui na porta aqui. Não, não tô vendo. Espera, deixa eu pegar a posição e me dar tiro nesse cara. Matou. Onde ele está? Vai tomar no cu, filha da puta. O que que esse cara fica recarregando a arma, velho? Corregou lá. Cadê esse cara, velho? Andou lá pra dentro. Aceito o bala, meu Zé. Mano, acho que será que não dá mais pra bugar ali, velho? Mano, acho que não dá mais pra bugar a mira, velho. Tô sem kit, não tem kit? Vem cá, toma aqui, toma. Joga evaporador que o cat sai correndo. Ó, tem um cara correndo ali na nossa frente ali, ó. Mano, eu vou trocar essas altas, não dá pra. Ah, velho, porra, mano, essas alpes tá muito lixo, velho. Eu dou tiro, ela não recarrega, velho. Tá ligado? Ela fica recarregando, não dá mais pra bugar a alpe. Eu dou o tiro, ela recarrega a arma, essa desgraça. Não tá bugando alp mais, velho, tá ligado? Aquele lá que você dá um tiro e recarrega, e troca, tá ligado? Não tá mais. Tá ligado. Capacete 3, velho, não tá valendo mais nada, velho. Ah, agora o cara só tá arrancando aqui só no capacete 3, tá? Para com a puta, velho. Para com a mais coisa. WF? Ela não tá.
Tá cuidando mais do mercado? Mas ela tá trocando rápido ou demorando? Ou não tá trocando? Ela, na hora que ela troca de arma, ela recarrega de vez pra... pra outra, tá ligado? Ah, tá. Lembra que eles já falaram que ia tirar isso daí, né? Sei lá, eu nem tava sabendo disso. Eu acho que teve atualização no Free Fire, porque... ela foi e se veio pro... Ah, foi mesmo, foi de pra... A foice veio pra ranqueada e a WM não dá mais pra bugar ela. Mas a foice sempre teve na ranqueada, só não foi no Bermuda rematrizado. Será? Eu nunca tinha achado aquele bagulho. Tinha, no Bermuda tinha, só nesse aqui que não tinha. Olha o cara ali. Aonde? Ah, vai. Deixei um tiro. Não, velho, eu botei a mina. Nossa. Meteu uma granada. Já. Tem colete 4 no teu toque. Tá bugando muito na loja aqui, velho. É um upador. É um upa. Colete 2, deixa eu upar. Tem um bobal aqui, ó, bicho. Eita. Pode subir pack ou qual que tá? Vou subir na pack. Outro upador aqui, viu? Pode upar seus clientes, quatro. Durou. Tá lá no... Quer ser silenciador? Eu quero. Quero marcar, velho. Ó, 5 likes já. Mandei no grupo da guilda lá, os caras estão felizes. É. Os caras não brota, né? Thank you.
ele abriu o chat? Abri não. É bom abrir, é bom que vocês. Os caras que entrassem já bate um papo. Tá. É, por enquanto tem só duas pessoas assistindo. Se não é você, deve ser alguém da line, da guilda. Os caras aí da tua guilda, alguém faz live? Ah, não sei, nunca perguntei pros caras. Se os caras fazem live, era bom sim. Você pega lá, você pede os caras, pede o cara lá, bota no Instagram pra botar um negócio lá pra você, os caras ir pra tua live. Da onde essa miséria, velho? Lá embaixo. Tô meio costa, velho. Ó. Oh. A Bart nem tá com medo de puxa. Você vê que o cara tá dando um tiro e ele não tá conseguindo dar outra, tá vendo? É, tem cara demais. Zé carro em lixo. Morreu, Lobão? Tropa, vou finalizar essa live aqui e vou começar outra com os comentários ativados.